Opa, deixa eu te perguntar, você sabe o que é IP? E as diferenças entre IP estático e dinâmico? Já quebrou muito a cabeça tentando entender como funcionam essas siglas? Então fica tranquilo que hoje eu vou te falar sobre isso. Sou Rafael Pizzolatto e nesse vídeo eu vou te explicar em poucos minutos tudo o que você precisa saber sobre esse assunto. E já que vamos falar sobre endereço e localização, já localiza o botão do like aqui no vídeo e aperta logo, além de fazer a sua inscrição aqui no canal. Então, bora lá e roda essa vinheta, editor. Para entender as diferenças entre IP estático e IP dinâmico, nós precisamos entender o que é um IP antes de mais nada. Um IP é uma sigla para, por exemplo, endereço de protocolo da internet. Esse protocolo da internet serve para definir um conjunto de regras para comunicação entre dispositivos e também identificar quais são esses dispositivos conectados a uma rede. Os protocolos da internet, eles gerenciam o processo de atribuição, por exemplo, de cada dispositivo exclusivo para aquele endereço IP, além de executar outras ações como rotear o tráfego da internet. Dessa forma, é fácil ver quais os dispositivos na internet estão enviando, solicitando e até mesmo recebendo informações. A gente pode dizer que o protocolo IP é o coração da internet, já que ele fornece uma possibilidade de comunicação dos dispositivos, por exemplo, como um número de telefone que possui o mesmo objetivo. Outro aspecto sobre o IP é que ele também pode ser externo ou interno. O IP externo, ele é um protocolo fornecido pela provedora de internet para sua residência, por exemplo, ou escritório, para conexão com a internet. Já o IP interno é utilizado para identificar um dispositivo em uma rede interna, a intranet. Agora sim a gente pode entender sobre o IP estático e dinâmico. IP estático. Como o nome já indica, o IP estático, também conhecido como IP fixo, é um IP que não se movimenta. Significa que, uma vez que o dispositivo o recebe, ele não muda. Esse número normalmente permanece o mesmo até que o dispositivo seja deposto ou sua arquitetura de rede seja alterada. Os IPs estáticos geralmente são utilizados por servidores ou outros equipamentos importantes. Ele só pode ser mudado manualmente pelo administrador da rede ou pelo ISP, ou seja, o provedor de serviços de internet. Para que o IP seja fixo, é necessário que o dispositivo conectado à rede esteja configurado com IP fixo. Caso contrário, ao mudar o computador para outro local, ele vai receber um outro endereço. O IP estático é muito utilizado por empresas, por exemplo, e existem algumas vantagens que eu vou ressaltar aqui. Por exemplo, ele facilita na hospedagem do servidor, também na utilização do acesso remoto. Por exemplo, o IP estático é aplicado para servidores dedicados, como servidores VPN, e por último, ele normalmente está relacionado a prover uma velocidade maior na internet. Mas claro, nem só de benefícios vivem os recursos e serviços, então vejamos algumas desvantagens do IP estático. Por exemplo, configuração é um pouco mais complexo, você tem que fazer manualmente no roteador. Uma maior insegurança também, um endereço que não muda entrega aquilo que os cybercriminosos precisam para encontrar vulnerabilidades na rede. Por exemplo, tempo. Custo elevado, já que é um IP totalmente dedicado a um único cliente, ele costuma ser muito mais caro na contratação junto aos provedores de internet. Então, vamos falar do IP dinâmico? Bom, se o IP estático é aquele que não muda, fica muito mais fácil entender que o IP dinâmico é aquele que muda. Meio óbvio, não é mesmo? Esses IPs, eles podem mudar a qualquer momento e são utilizados nos dispositivos que utilizam o protocolo DHCP, uma configuração dinâmica do host. Isso porque a rede precisa negociar o uso de um IP, que é possibilitado por esse protocolo, e a configuração funciona em segundo plano, permitindo que o dispositivo tenha um novo endereço sempre que necessário. A cada nova conexão com a rede, o IP automaticamente muda. O IP dinâmico é mais utilizado em redes domésticas por ser mais simples de configurar, além de ser mais utilizado pelos provedores de internet que fornecem e oferecem como serviço para o mercado residencial. Sendo assim, o IP é atribuído automaticamente no seu roteador de rede ou modem. Quando você se conecta à internet, esse IP é comumente utilizado para equipamentos de consumo. E quais são as vantagens, Rafa? Pelo amor de Deus. Bom, vou citar algumas das vantagens aqui do IP dinâmico. Por exemplo, o endereço IP ilimitado, evitando, por exemplo, conflitos como quando dois computadores tentam utilizar o mesmo endereço IP. Outro ponto é o custo ser mais baixo, já que a distribuição também dele ser muito mais utilizada, ele, em comparação com o IP estático, é mais barato. Outro ponto, facilidade na configuração, já que a maioria dos dispositivos estão
configurados para utilizar automaticamente um endereço IP disponível. E também relacionado à segurança, ele é um pouco mais seguro em comparação ao IP estático. Mas vamos falar algumas desvantagens do IP dinâmico. Por exemplo, eles não atendem bem a demanda de serviços hospedados, já que o DNS não funciona bem com esses endereços de IPs. Existe um outro ponto que é relacionado à limitação do acesso remoto. Dependendo do software que você utiliza para fazer o acesso remoto, ele pode encontrar problemas para se conectar, sendo o IP dinâmico, por exemplo. Existe também um outro ponto que é relacionado à instabilidade, por ser um serviço compartilhado. E você, afinal, quer descobrir qual que é o seu endereço de IP? Bom, é só clicar aqui no link da descrição e conferir um artigo completinho sobre o assunto. Nele você vai encontrar tudo o que você precisa saber, até um tutorial simples e rápido para descobrir o seu IP. Mas agora chegou a hora da gente falar de algumas vulnerabilidades por trás do IP. A facilidade em ser encontrado torna o IP estático mais vulnerável, possibilitando que qualquer um se conecte ao seu dispositivo diretamente da internet, incluindo, por exemplo, cybercriminosos. Mas claro, de maneira geral, os cybercriminosos eles podem utilizar vulnerabilidades nos IPs para executar os seus ataques. Eu vou dar dois exemplos de como que isso acontece. Primeiro, espionando o seu tráfego na rede através de um sniffer. A gente tem um vídeo aqui no canal, é só clicar aqui em cima. Segundo, rastreando o seu endereço residencial, já que é possível localizar um endereço físico, por exemplo, através de um IP. Mas fique tranquilo, que eu vou fechar esse vídeo com algumas dicas de como que você pode se proteger relacionado a essa parte do IP e ter mais segurança na sua comunicação. Primeira dica, use uma VPN. Uma das maneiras mais seguras de proteger o seu IP é ocultando o IP real do seu usuário. Segunda dica, use um proxy. Proxy é um intermediário entre o usuário e a internet. Ele recebe e repassa todas as requisições ao site que você está acessando. Tem um vídeo sobre isso também. E terceira dica, use um firewall, a solução que atua no controle dos acessos da rede, evitando problemas de segurança. Além disso, existem soluções que vão além da camada do firewall na borda da rede, trabalhando a segurança em camadas como VPN, web filter, controles de intrusão, entre outros recursos, que é o caso da Start, que possui a melhor solução de segurança em camadas para pequenas e médias empresas. Você pode descobrir mais clicando no link da descrição e falando com os especialistas. Mas me conta aí, você conseguiu entender o que é o IP e quais as diferenças entre o IP estático e o dinâmico? Caso você tenha alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários que a gente te responde, além de deixar aquela famosa sugestão de tema e opinião sobre os conteúdos que a gente já vem postando. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e fui!